Olá, meus amores da família 3D, tudo bom? Meu nome é Andréia, eu sou de Santa Catarina, moro no bairro Pedra Branca. Eu quero contar um depoimento. A primeira cliente que eu peguei esse ano, quando eu descobri realmente a minha profissão, a minha missão de vida, ser terapeuta 3D. Então, a cliente minha foi a Sarita. A Sarita foi a das primeiras clientes que eu peguei para fazer um trabalho gratuito, né? Para ter os primeiros depoimentos de sucesso, etc. E ela realmente ela pegou isso como presente do universo, a minha consultoria como presente do universo, e tudo que eu falei para ela fazer, ela fez na casa dela. E foi extremamente rápido. É assim, os resultados vieram assim na próxima semana, assim. O filho dela tava desde começo do ano sem mandava currículo, ele nunca arrumava emprego, nunca arrumava emprego, nunca arrumava emprego. E eu disse assim: "Vamos ativar o quarto dele, vamos ver a área do trabalho aqui, vamos botar um vaso preto com uma plantinha e vamos botar toda a intenção que na próxima semana ele vai conseguir um emprego." E foi dito e feito. Na próxima semana ele conseguiu um emprego e depois teve mais duas oportunidades para ele escolher o emprego que ele queria. E realmente ele começou no emprego, ele ficou um mês nesse emprego e já pulou para outro emprego melhor ainda. Então foi muito rápido. E outras coisas que aconteceram com ela, o marido dela, ele é vendedor de bebidas. E também estava muito ruim para vender coisa. E aí a gente colocou a intenção: vamos ativar aqui as áreas, né, da fama, do trabalho. Vamos ativar aqui a prosperidade e vamos botar tudo aqui as plantinhas, que ela não tinha plantinha, tinha muitas plantinhas artificiais. Vamos ativar com as cores. E aí fomos usando tudo que a gente sabia, né? E a gente passou para ela e ela pegou isso com uma vontade, com aquela intenção que realmente ia melhorar tudo, acreditou fielmente, né, na filosofia do Feng Shui. E fez tudo, tudo muito rápido. Ela foi lá, ela pegou de um canto ou outro, só foi adequando, né, as coisas que ela tinha dentro de casa e ativou tudo com os três segredos. E logo em seguida o marido dela começou a vender, vender, vender. Eles tinham também um galpão de aluguel. E esse galpão também não estava mais assim rendendo o que tinha que render. Eles tiveram oportunidade para vender esse galpão, também venderam. Então a prosperidade dela foi totalmente desbloqueada. Ela também é uma dona de casa, recebeu oportunidades para trabalhar, mas aí ela disse assim: "Não, eu tenho muita coisa para fazer na minha casa." Então até para ela apareceu o serviço. Né? O filho dela também, o mais velho, ele também estava numa profissão e começou a aparecer várias oportunidades de outras profissões, né, para ele se enquadrar. Então a prosperidade dela foi fluindo assim de uma certa maneira que foi maravilhoso. Eu nunca vi assim uma cliente assim de uma semana para outra começar a já colher as bênçãos do universo e de Deus. Foi assim espetacular. Então ela tem um depoimento dela no meu Instagram, que é Andreia Souza Feixui. Então vocês podem ver o depoimento dela completo lá no Instagram, tá bom? E realmente isso faz toda a diferença. Seja uma terapeuta 3D que você vai conseguir mudar muitas vidas. Beijos de luz.